prende, tipo uma figurinha carimbada, a gente vai falar agora. Sabe por quê? Que o cara vai preso, sai, é o famoso prende e solta, né? Prende e solta. Sai da cadeia e volta. Esse homem usava uma máscara para cometer os crimes, viu? Thiago Silva vai falar para nós do bandidão mascarado, Thiago? É. O Coringa, ele? É o preso bumerangue, né? Vocês conhecem aquele bumerangue? Aquele que vai e volta? É o preso bumerangue. Esse usava aquela máscara do Coringa para praticar assaltos na região do Paraná. Tava ali com a arma, entrou num comércio, deu voz de assalto. A polícia militar foi acionada e o homem acabou sendo detido e levado para delegacia. É mais um assalto. E assalto? Assalto à mão armada, né, Lúcio? 157 na veia. E ele tá solto, foi solto, ele vai e volta. Tomara que fique preso agora e que aprenda a lição, hein, Lúcio? Tiagão, coisa desse tipo que a gente começa a desacreditar um pouco na situação do país, né? Que o cara apronta com arma. Com arma, doutora Márcia. Não dá nada, né? Não dá nada. Então, doutora Márcia Marcondes, é arma, é roubo violento, né? Como é que a gente caracteriza isso aí no... É um roubo. Se existe uma subtração, ou seja, leva alguma coisa de alguém, isso é feito com a ameaça, isto é roubo. Ou com emprego de arma ou não, é roubo, é um crime grave. Mas, é, infelizmente, né, para a população em geral, para a boa população, o que a nossa legislação prega é que ele vai ser preso, mas ele tem o direito de responder em liberdade. Enquanto isso, ele comete outros crimes, né? E a pergunta fica no ar, nem a doutora Márcia sabe responder. Como é que soltam pessoas perigosas desse tipo? É a pergunta que fica no ar, hein, gente?